Me ajuda a subir. Vai dar. Valeu, cacete. Eu sei que não rola nada com a gente, porque eu já tentei. Pra uma polga, a Kiara tá bem gostosa. Você tinha mesmo que derrubar a câmera, foi né? Culpa você sua! Tinha... Ah, foi minha culpa! É, foi culpa sua! Tem alguma ideia de como seu filho é especial? JJ! Mas ainda ama a gente, né? Juro por Deus que eu vou jogar esse troço no mar, JJ. Guarda isso. Você tá com a arma? Ah, agora ela quer a arma. Ah, agora você não tá com a arma. Vai. Na verdade, tudo que eu tenho são vocês, tá bem? Vocês. Oi. Por que sempre fico do lado dele? Gente, aí. Cala a boca. Aí. E vou fazer uma viagem de surf. E você, Kiara? Esse é o sonho. Eu achei perfeito. É. Yeah. Tem lugar pra mais uma? Bora surfar. Desculpa. Desculpa.